Oi, gente! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje nós iremos jogar Jumanji de novo, porque eu tô devendo para vocês. Então vamos correr! Pegue ele! Com prazer, mademoiselle. Aham, eu gosto muito dessa parte. Gente, essa é uma parte que eu preciso de muita concentração. Você não tem que concentrar muito no primeiro, mas sim se salvar. Eu também amo essa fase. Quando a alergia ataca... Opa, gente, acabei esquecendo, mas eu ainda tenho uma das minhas partes favoritas: vencer do mal. Entendido? Gente, não é que hoje eu tô com sorte? Só fui falar que hoje eu tava com sorte, olha o que acontece, gente. Gente, faltou uma missão concluída e a gente conseguia mais um baú. Gente, falta 500, então tô pronto pra mais uma corrida? Apareceu aqui. Mas já, gente...
bater o meu recorde mesmo. Mas vamos na outra, que é aí que eu vou me concentrar. Joias para nós dois, melhor um áudio. Depois é só Deixa rolar, nós dois vai pra ficar. Jura, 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 jura. Jura, juradinho. Vamos ver. Não, não posso. Eu tenho uma missão para cumprir. Agora quer ver que se eu meter aqui a mão, não vai dar? Viu, gente? Eu ia perder essa chance.